contrabaixo, roda a vinheta. Bom dia, contrabaixo, sabadão é a gente. Então, temos mais de 60 programas, hein? O Bom Dia Contrabaixo. Cheio de conteúdo, cheio de coisa bacana. Semana passada vi o Wojtek, que demais, né? O polonês arrasa, hein? Cara, é demais, né? Então, também eu queria agradecer ao pessoal do Paraná de Apucarana, que eu estive lá pela Unil, fazendo um workshop muito legal. E um abração pro pessoal da Unil, né? É super importante, meus parceiros. Como tem a NIG, que é cordas, correio e pedais, né? O baixo é Demarque, mas vou falar depois do baixo. Amplificadores é Unil. Enfim, o Capcase, aí Rodolfo, que legal, hein? Obrigado pela força. Álvaro da Tango, Ricardo Dei da Adidas. Quem faltou mais? Deixa eu ver. Mendes Loteria. Aliás, vou gravar com o Mendes aí em Mococa, hein? Vai ser um bom dia super especial na fábrica dele. E é isso, estou muito contente e vamos lá. Vou passar uns exercícios diferentes hoje aqui. Vou passar um exercício bem bacana para vocês, né? Na onda do Louis Johnson. Louis Johnson é um baixista da década de 70 que tinha uma banda dele que chamava os Brother Johnson, e o Louis Johnson era o baixista titular daquele grande maestro Quincy Jones, que lançou Michael Jackson e muita gente que ele revelou é um super maestro. E o Louis Johnson era o bola da vez. Ele me influenciou muito. Ele tinha uma onda diferente. Ele usava o polegar dessa maneira aqui, ó. Ele fazia esse glissando, era interessante. Pô, naquela época, gente, era demais, então, ó. Ele tinha um lance muito interessante, que ele dava muito espaço para dar o slap, ó. Aí dobra a pressão. O exercício é esse, ó. Essa técnica é super interessante, usando o polegar você tem um approach diferente, como posso dizer para vocês assim, é mais um gatilho fora os quatro dedos, porque geralmente o polegar apoia, né? É o centro de apoio para ele tocar, então você tem mais esses quatro dedos, então pá, com o polegar são cinco dedos. O segundo exercício é é compilado, um pouco que eu aprendi com o Lois e eu botei uma pitadinha do Pixinga, né? Dei uma evoluída dentro do processo e da técnica dele. Então, fica assim. Sol com terça. Dó com sétima menor. Mesma coisa em Fá sustenido e Si. A mesma coisa em Lá. Ré. E Lá bemol. Dó sustenido. É super importante fazer bem lentinho. Então vamos lá. Rapaziada, né? Bem lentinho para depois ficar. Legal, pessoal. Esses dois exercícios na onda do Louis Johnson
Cada um meia hora, hein? Bem lentinho. Que vai ficar bom mesmo, hein? E aí pode mudar de tom também, faz o que quiser no instrumento. Tem uma música minha que chama Demolidor. E eu fiz um groove muito interessante, vou passar para vocês, hein? Se vocês quiserem ouvir. Então, esse foi o Bom Dia Contrabaixo Diferente. Como eu disse, tem mais de 60 programas, o conteúdo está demais. Quero agradecer a todos. Sempre eu agradeço, mas esse programa é orgânico. A Maria Rita, minha esposa, que ajuda. A Milena, minha filha, que filma, faz a edição. É uma coisa caseira. E eu estou muito contente porque está dando um resultado bacana. E eu estou sentindo que está chegando no Brasil inteiro, agora com essa onda dos internacionais, com certeza vai chegar até fora do país, é um trabalho muito sério e muito sério. Então, estou com esse brinquedo novo aqui, olha que barato, muito bonito, muito bem acabado. Demarque aí de São José, Demarque, ó, baixão, hein, ó, é signature Salto Pixinga. E já vai estar no mercado aí para vender, vai ser super legal, o baixo é super leve. Captação Demarque, parte elétrica Demarque, tudo Demarque. O cara arrasou, Demarque é gente boa. Pessoal do Brasil, quem quiser um workshop comigo, está aqui o contato. E quem quiser aulas presenciais, também está aqui o contato. Obrigado por tudo, até sábado que vem. Aguarde notícias, tem bons dias bacanas chegando aí. Isso é muito diferente. Valeu, até sábado.
Música.